Olha, a Naughty Dog precisa rever aí quem tá testando seus jogos, quem tá trabalhando na empresa, porque assim como em The Last of Us Parte 2, pessoal, The Last of Us Parte 1, né, que agora é o nome do remake de The Last of Us 1, acabou vazando na internet. Pois é, galera, vou comentar com vocês algumas questões importantes sobre este vazamento. Já deu o que falar na internet, né, no dia de ontem, muita gente comentando sobre este assunto, né, falando sobre questões que a Naughty Dog tinha dado a entender que teria no jogo e aparentemente não vai ter. Bom, vou explicar pra vocês certinho toda essa história aqui. Bom, pessoal, a gente sabe que desde quando foi anunciado o remake de The Last of Us 1, isso gerou, obviamente, né, muitas repercussões na internet, pessoal reclamando bastante do preço do remake, né, $70, R$350 no Brasil este jogo vai custar, um jogo ali que teve remaster para PlayStation 4, agora tem um remake e tudo mais, né, até então a Naughty Dog havia falado que eles iam usar o motor gráfico de The Last of Us Parte 2, e bom, pessoal, muito se especulava que a parte de gameplay do jogo também seria alterada, tá? Muitos estavam pensando que a gameplay de The Last of Us Parte 1 seria semelhante aos The Last of Us 2. Até alguns desenvolvedores da Naughty Dog, né, algumas declarações, deram meio que a entender que isso ia acontecer. E bom, pessoal, pelo menos, tá? Não vamos falar como uma confirmação, porque isso obviamente não dá pra ter certeza, mas essa pessoa que vazou, tá? Ele vazou aí alguns minutos de gameplay, né, alguns trechos ali, o início e tal, The Last of Us Parte 1, isso foi removido já pela Naughty Dog. Obviamente, pessoal, não vou divulgar pra vocês aqui nada do tipo, tá? Quem quiser que pesquise por aí, mas essa pessoa que acabou vazando este trecho de gameplay acabou falando que a gameplay do jogo não foi alterada, né? Que o jogo continua com a gameplay de The Last of Us 1. Isso, obviamente, né, gerou algumas frustrações e pessoas que estavam aguardando mudanças. Mas, pessoal, vamos falar de novo, não dá pra confirmar, tá? Porque não tem como ter certeza disso. Então tem que esperar o jogo sair e tal, ou a Naughty Dog vir a público falar sobre este assunto, der uma certeza se vai ter mudanças ou não, mas, segundo a pessoa que vazou, não terá, pessoal. Não dá pra ter aí, né, muita certeza sobre isso, mas fica o aviso caso você esteja criando muitas expectativas, né, por mudanças na gameplay. Pode ser que, né, não vai ter nenhuma melhoria ou algo diferente, né, semelhanças, né, de The Last of Us Parte 1 com The Last of Us Parte 2. Segundo essa pessoa, as grandes mudanças, pessoal, estão nas animações do jogo e também na parte de áudio do game. Agora, obviamente, pessoal, né, por ser um remake, a gente viu que a Naughty Dog, ela refez boa parte, né, do jogo em si, né, principalmente em parte onde o The Last of Us 1 usava cenas pré-renderizadas, e agora vai ser tudo tempo real, então isso traz uma beleza muito maior pro jogo, até pelas imagens que vazaram, né, que deu pra gente ver algumas imagens, a gente consegue, né, ter ideia que realmente teve mudanças substanciais na parte visual, tanto no modelo dos personagens, a gente viu que o Joel, né, mudou bastante, a própria Ellie, dentre outros personagens, tiveram, né, suas caracterizações bem alteradas na parte gráfica, né, no modelo facial, isso mudou demais, inclusive o trecho que vazou é logo o comecinho do game, né, com o Joel correndo e tal. Não vou falar aqui pra não dar spoilers, porque, sei lá, obviamente é um jogo mais antigo, mas pode ser que você não tenha jogado, mas o que vazou foram as cenas iniciais e algumas imagens. E pelas imagens, pessoal, realmente o jogo tá muito mais bonito, tá? Isso não tem como negar. Ficou muito mais lindo, né, as texturas e as cenas, né, que agora não vai ter aquela pré-renderização que é um pouco estranho quando você olha, né, uma técnica que eles usavam bastante antigamente, hoje em dia, né, tem jogos que não utilizam mais. Então, assim, isso é segundo os vazamentos, que as grandes mudanças estão principalmente na parte de animação, tá, dos personagens, do rosto, a forma como eles falam e tudo mais, e também na parte de áudio. Foi confirmado, pessoal, que vai ter suporte VRR e também terá dois modos visuais para você escolher, tá? O modo jogo e o modo dinâmico. Então, certamente, pessoal, vai ser um modo 4K 30 FPS nativo, 4K 60 FPS dinâmico, né? Onde a resolução tem hora que ela sobe, tem hora que ela desce, tem hora que ela fica aí, né, dando essas diferenças para chegar numa estabilidade dos 60 FPS, tá? Eu recomendo fortemente que vocês usem essa modalidade sempre que possível, porque jogar com 60 FPS, pessoal, é diferente, tá? É muito melhor do que 30, pode ser que você não esteja acostumado, mas quando você acostuma, acredite, a experiência muda. Então, terão, pessoal, dois modos meio que padrões já
dos jogos que estão saindo para a atual geração de consoles. Mas o grande ponto, né, pessoal, assim, que eu vi muita gente comentando e muita gente até de certa forma reclamando, foi a questão da jogabilidade, né, que esta pessoa disse que a jogabilidade não foi alterada, que continua a jogabilidade de The Last of Us 1. Assim, galera, eu sei que a Naughty Dog deu ao entender, né, que eles alterariam a jogabilidade, que eles queriam se aproximar muito do que nós temos em The Last of Us Parte 2, mas muito veio também do hype criado pelas próprias pessoas, pela própria comunidade, né, em achar que não, agora vai mudar, a jogabilidade vai ficar próxima de The Last of Us 2, etc, o jogo vai ficar mais fluido, isso e aquilo. E assim, pessoal, né, gerou-se essa especulação, gerou-se esse hype, e pode ser que isso não seja atendido, tá, por conta de não alterações na jogabilidade do jogo. Então é uma coisa que não me surpreenderia, eu tô naquela, se mudar vai me surpreender muito, mas se não mudar também vai me surpreender bastante, sabe, então eu tô meio que no meio do caminho. E aquilo, galera, é muito da questão de você querer muito comprar o jogo ou não. O jogo não é barato, tá muito caro na verdade, né, é praticamente um preço de um jogo AAA lançamento, $70 lá fora, R$350 no Brasil, né, eu até fiz um vídeo aqui no canal comentando com vocês que, tipo, meu, compra quem quer, sabe, quem não quiser não compra, passa o jogo e tal, mas não dá pra falar que esse jogo não tá caro se ele não tiver alterações substanciais na mecânica, é a minha opinião pelo menos, tá, pessoal? Caso o jogo mude, a gameplay seja igual, The Last of Us Parte 2, pra mim até justifica, pô, é um remake, realmente teve mudança, isso e aquilo, mas se for só a parte visual, eu pelo menos acho que não vale a pena, tá, na minha opinião. Mas reforço, galera, compra quem quer, tá? Se a pessoa é muito fã de The Last of Us 1 ou de 2, e sei lá, curte a franquia, ama a franquia, quer comprar, o dinheiro dela vai lá e compra, sabe? Então, não tentem ficar impondo regras para outras pessoas. É muito importante que vocês fiquem atentos a isso, porque da época que o jogo foi anunciado, nossa, deu muita discussão na internet, muitas pessoas falando sobre isso. Até naquela ocasião trouxe vídeo para vocês, porque realmente, pessoal, foi uma situação assim, meio insustentável, sabe? Tava muito complicado. Então compra quem quer, mas na minha opinião, se não tiver realmente as mudanças na gameplay, eu acho que não vai justificar o preço cobrado aí, né, em The Last of Us Parte 1. R$350 você compra um jogo lançamento, né, que é um jogo novo, que não foi um jogo refeito. Por mais que é um remake, né, boa parte do que tá ali já tem. História, enredo, personagem, tem que criar isso do zero. É só mexer na parte visual. Então veremos como é que vão ficar as mecânicas. Mas, pessoal, tá aí, né, mais uma vez The Last of Us vazando novamente. A Naughty Dog tem que tomar cuidado porque, olha, o jogo, quando o jogo deles vem a Gold é que vai vazar, é incrível isso, né? Então, veremos aí como serão os próximos anúncios e lançamentos da Naughty Dog. Você está convidado a comentar aqui embaixo no campo dos comentários o que vocês acham sobre isso. Vocês vão comprar o jogo mesmo não tendo alterações nas mecânicas de gameplay? Comenta aqui, quero muito saber a opinião de vocês, belezinha? Bom, pessoal, no mais é isso. Vou ficando por aqui, se você gostou do vídeo, quer dar uma forcinha com aquele like, com aquele gostei, eu agradeço demais. Se você não tá inscrito aqui no canal e quiser se inscrever, será muito bem-vindo por aqui, certinho? É isso aí, um forte abraço, valeu, falou e see ya!